Tekoug é uma fanfic de terror feita por fãs, ambientada no universo Military Pony. A amizade é mágica é estrelado pelos 6 pôneis principais Twilight Sparkle, Fluttershy, Rainbow Dash, Pinkie e Peer, Applejack, Rarity abrigar-se em um lugar seguro, por enquanto, do desastre que ocorre no exterior conhecido como tosse. Este é um conto horrível de violência e morte, não é recomendado para potros ou fracos de coração. Essa história tem muitas variações diferentes. Na escuridão, algum pônei tossiu. Quem foi? O silêncio reinou. Quem? Uma fraca luz violeta surgiu. O chifre de Twilight Sparkle mal iluminava a sala apertada e sem janelas e os 6 pôneis lá dentro. Um mundo de roxos escuros e pretos escuros surgiu, cores distorcidas pela aura monocromática do instrumento mágico. Sombras se acumulavam nos cantos, espreitando um pouco além do alcance do feitiço do unicórnio. Rainbow Dash assistiu Twilight encarar cada uma de suas amigas. Ninguém falou. Silhuetas dançavam ao longo das paredes enquanto o unicórnio movia a cabeça, fazendo a luz tremer e mudar. Pinkie se amontoou perto da porta trancada, os olhos arregalados e sem compreender quando ela olhou para uma distância incerta. O padeiro se contraiu um pouco, apertando o saco de farinha que ela apertou com tanta força no peito. Na única cama do quarto, Rarity estava ao lado de Applejack, a cabeça enterrada no ombro da fazendeira. A costureira tremeu enquanto chorava baixinho. Dash não sabia se a angústia do unicórnio era por causa de sua situação ou por causa de sua higiene. A sala cheirava a corpos sujos, e a crina de Rarity, como a de todos os outros, estava enroscada e atada e pendurada em imundície. Applejack, por sua vez, apenas olhou estoicamente de volta para Twilight Sparkle quando o olhar da bibliotecária se voltou para ela. E então aqueles olhos estavam em Dash e Fluttershy. As duas estavam trancados em um abraço. Era o único conforto que elas tinham no quarto. O pônei do tempo encontrou sua voz quando o outro Pégaso começou a tremer. O que isso importa? A sobrancelha de Twilight Sparkle franziu. Fique séria, Dash. É melhor que 5 de nós passemos por isso do que nenhum de nós. Tosse é o único aviso que temos. O sussurro de Fluttershy se comportou bem o suficiente no espaço fechado. Não poderíamos, esperar para ver? Poderia ser apenas poeira ou resfriado. Por favor? Eu realmente gostaria que pudéssemos arriscar, Fluttershy, Twilight disse, a ponta afiada de sua voz suavizando um pouco, mas não a volta quando chegar ao estágio final. Você viu o que aconteceu por aí? Você realmente quer isso aqui? Applejack suspirou e depois falou. Ela é cubo de açúcar, certo? Não é contagiosa até o fim. Temos a opção de fazer uma morte, ou 6. Rainbow Dash rangeu os dentes. Não há nada que possa ser feito. Sua mágica não pode curá-lo. Pare. Desacelere. Ela fez uma pausa e acrescentou em um sussurro rouco. Alguma coisa. O unicórnio balançou a cabeça. Até a princesa não pode curá-lo. Ela só pode conter surtos que acontecem. Todo portador tem que morrer. Essa é a única maneira que o resto de nós pode estar seguro. A única maneira que o resto de Equestria você pode estar seguro. Você sabe disso, Dash. O tempo importa aqui, porque você está protelando. A boca do pônei do tempo funcionou, mas nenhuma palavra saiu. A voz de Fluttershy, subitamente confiante, preencheu a lacuna. Eu tosse. Era eu. Rainbow Dash ficou boquiaberta para o outro Pégaso, os olhos arregalados de choque e horror. A égua de rabo de rosa virou-se para olhá-la e falou, mais uma vez hesitante. Está tudo bem. Está tudo bem. Eu não poderia viver comigo mesmo se algum de vocês morresse e poderia ter evitado. É melhor isso. Caminho. Dash balançou a cabeça lentamente e sussurrou um único não. A voz de Applejack era sombria. Sua mente está decidida. É uma escolha difícil, mas Fluttershy tem a força de um boi, por dentro. Se, como podemos, como ela vai. O Pégaso parou. Twilight Sparkle suspirou e caiu no chão. Nós não temos armas, e eu não sou treinado em magia de combate.
Mesmo se eu fosse, não poderia ser eu. Tem que ser você, Dash. O quê? Por que eu? O unicórnio desviou o olhar. Eu te conheço bem o suficiente para perceber que você nunca ficaria de lado e deixaria um de nós colocar um casco na sua amiga imunda. Talvez intelectualmente você saiba que é necessário, mas suas emoções melhoram. De você? Pergunte a si mesmo, se tem que ser algum de nós, você realmente gostaria que alguém, além de si mesmo, Rainbow Dash subiu para seus cascos. Você está certo. A voz da égua era oca. Ela deu um passo para longe do outro Pégaso. A Plejack falou, Fluttershy, sente-se e coloque a cabeça contra a parede. Será um ácaro, a égua sufocou as lágrimas. Mais rápido. Sinto muito, Rainbow Dash. Eu gostaria que pudesse ser de outra maneira, disse Twilight. O Pégaso de arco-íris olhou por cima do ombro para encontrar os olhos da égua que ela amava. Fluttershy seguiu o conselho do pônei de terra. Eles se entreolharam silenciosamente por um momento. Eventualmente, Dash encontrou palavras, por mais insuficientes que fossem. Sinto muito. Eu amo você. Sinto muito. O outro Pégaso respondeu, com a voz trêmula. Eu também te amo. E eu também te perdoo. É melhor assim. Apenas, certifique-se de que algum pônei cuide dos animais quando tudo estiver acabado. Quando tudo voltar ao normal. Rainbow Dash sussurrou. Eu prometo. Ela mirou com cuidado. Um golpe. Seria rápido. Fluttershy merecia isso, pelo menos. Quando teve certeza de que se conectaria, visão ou não, ela falou. Apague a luz, Twilight. Nenhum pônei deveria ter que ver isso. O brilho de seu chifre desapareceu. Anos de correr e chutar nuvens haviam afiado os músculos de Dash. Ela se levantou com as pernas da frente, reuniu todas as forças e chutou. Ela se conectou, e um baque surdo foi acompanhado pela sensação de gotículas quentes espirrando em seu flanco. Foi seguido por um gemido agudo do pônei agonizado atrás dela. Rainbow Dash reagiu ao sofrimento contínuo de Fluttershy sem pensar. Ela recuou novamente e resistiu repetidamente, firmando-se e adicionando força com a agitação rápida de suas asas. No quarto chute, o lamento da outra égua parou com um ruído repugnante. Os cascos da égua do tempo caíram de volta no chão. Ela ficou tremendo, os olhos arregalados e o coração batendo quase fora do peito. Seus cascos estavam encharcados de sangue pegajoso. Ela podia sentir isso começando a coagular. Ela se perguntou, apesar de si mesma, se a bagunça iria manchar, se o casaco dela sempre carregaria o resíduo vermelho de sua ação. Ela chorou baixinho para si mesma. O silêncio reinou. Na escuridão, algum pônei tossiu. Todo mundo se virou para olhar para Rainbow Dash. Ela abriu os olhos amplamente e balançou a cabeça. N, não olhe para mim. Ela gaguejou. Seus olhos dispararam para frente e para trás enquanto ela lutava contra os soluços. Você foi a única que estava abraçando Fluttershy. Twilight disse. Sem nenhum aviso, um flash verde de luz voou do chifre de Rarity, seguido por um estalo doentio. A cabeça esmagada de Rainbow estava no chão, amassada no rosto e solta do pescoço. Eu precisava, disse Rarity, eu precisava. Ela tossiu, mas escondeu bem. Mas não o suficiente para o Applejack. Com um giro rápido das pernas traseiras, Rarity também foi decapitado. Agora eram apenas Pinkie, Twilight e Epula. Eles esperaram. Nenhuma tosse foi ouvida. E Pinkie começou. Ela foi interrompida por um gemido baixo. Ela se virou e Fluttershy, ou o que eles pensavam ser Fluttershy, mordeu-a no ombro. Pinkie gritou de agonia e tropeçou no canto. Como isso pôde ter acontecido? Eles sabiam o que aconteceu depois da tosse, mas Fluttershy estava morto antes da mão. TNT.